Dizem que o tempo tem seu próprio passo aqui neste vilarejo. Às vezes parece andar de ré, outras simplesmente pra... Eu mesmo, que já vi muita coisa nestas terras secas, ainda me pego escutando os mesmos ventos de 40 anos atrás, soprando entre as árvores retorcidas e levantando o mesmo pó avermelhado da estrada. Tudo aqui muda devagar, menos as pessoas. O vilarejo de Santa Felícia ficava escondido entre colinas, cercado por pastos e bois magros. Havia uma igrejinha branca, uma venda que fechava quando o calor apertava, e meia dúzia de casas simples, de barro e madeira. À tardinha, o sino da capela tocava não por fé, mas por costume, menos, como quem lembra o povo de que o dia acabou. E amanhã tudo se repete. Foi nesse lugar esquecido que eu conheci Helena. Não era moça de enfeite, dessas que chamam a atenção por vaidade. Era de uma beleza mansa, feita de silêncio e olhos sinceros. Tinha o cabelo escuro e liso, que caía nos ombros como sombra de tarde. Andava descalça, o vestido gasto sempre limpo, e um jeito de falar que fazia o tempo parar. Era filha de Dona Alda, uma mulher de força, dessas que o sofrimento não quebra, apenas molda. Dona Alda criara a filha sozinha, desde que o marido, um lavrador bom de coração, morreu na seca de 12 anos atrás. Ficaram com uma terrinha pequena, menos pouca para sustentar 2 bocas, mas suficiente para manter a dignidade. Eu morava na casa ao lado, e muitas vezes vi Helena ajudar a mãe a plantar feijão sob o sobravo. As duas lado a lado, mãos na terra e fé no céu, mas num lugar pequeno demais, até a pureza vira assunto. E foi assim que o nome de Helena começou a correr nas bocas dos curiosos. Depois que o coronel Nogueira pousou os olhos nela, o coronel era o homem mais poderoso da região, dono de gado, de terras, de gente, um sujeito de fala grossa, já passando dos 50, viúvo há pouco, acostumado a mandar e ser obedecido. Dizia-se que o toque dele valia mais que o selo do prefeito. E quando o coronel queria alguma coisa menos ou alguém menos, o vilarejo se dobrava. Lembro-me bem do dia em que ele apareceu na venda, montado num cavalo castanho, chapéu novo e cheiro de fumo no ar. Conversou com o padre, com o dono da venda, e por fim, perguntou por Helena de Dona Alda, moça direita, recatada. Seria um bom nome para casar, disse ele, apertando o bigode. A notícia correu como vento de verão. No outro dia, as mulheres cochichavam nas janelas, e os homens balançavam a cabeça com um misto de inveja e respeito. Diziam que era destino de sorte menos casar com o coronel. Mas eu vi o medo no olhar de Dona Alda quando ele apareceu em sua porta, trazendo flores e promessas. Helena o recebeu com educação, como mandava o costume, mas sem sorrir. Ele falou bonito, disse que daria casa nova, vestidos, joias, e que ela jamais precisaria pôr as mãos na enxada de novo. Helena escutou tudo em silêncio. Depois, com a voz baixa, respondeu: Agradeço, coronel, mas meu coração já tem dono. O coronel ficou imóvel. Por um instante, pensei que ele não tivesse entendido. Mas... entendeu, sim. O rosto dele endureceu como pedra. E quem seria o cabra de sorte? Perguntou, num tom que gelou o ar. O nome saiu quase num sussurro. Miguel. Miguel era um rapaz simples, órfão desde menino, que vivia de arrendamentos e pequenos serviços. Trabalhava nas terras do próprio coronel, cuidando do gado e consertando cercas. Era bom de braço e de alma. Eu o via todo dia ao amanhecer, montado em seu cavalo velho, cruzando a estrada, com um sorriso que o sol parecia seguir. Entre Helena e Miguel havia um amor silencioso, desses que não precisam de palavras. Vi muitas vezes ela deixar um pedaço de pão no parapeito da janela, e ele mais tarde levar de volta uma flor colhida no campo. Pequenos gestos, grandes segredos. Mas amor pobre, aqui, é pecado. Quando o coronel soube da recusa, sua risada ecoou pela fazenda como trovão. Ninguém diz não a Nogueira, gritou, quebrando o copo de cachaça no chão. E foi assim que o sossego do vilarejo morreu. Nos dias seguintes, começaram as retaliações. A água do poço que servia a casa de Dona Alda secou misteriosamente. O leite que elas vendiam na feira foi recusado por ordem superior, e até o padre passou a evitar cruzar o olhar com Helena no caminho da missa. O povo sabia o que acontecia, mas fingia não ver. Em lugares pequenos, o medo é lei.
Eu via tudo de minha janela menos as duas mulheres tentando resistir. O sorriso de Helena murchando aos poucos. E no fundo, um silêncio pesado cobria o vilarejo. Como se o próprio vento tivesse medo de falar. Uma noite, ouvi o tropel de cavalos na estrada. O coronel voltava de viagem. Dizem que mais bêbado do que nunca. E antes de dormir, ele teria dito a seus capangas: se ela não vem por amor, viara por corda. Foi nesse momento que eu entendi que algo terrível se aproximava. O ar cheirava a tragédia. As estrelas pareciam mais distantes, e até os grilos se calaram. Helena ainda ria de vez em quando. Oh, lodo Dami, sem imaginar o que a esperava. Mas eu já sabia, e carreguei por anos a culpa de nada ter feito. Porque às vezes, o silêncio de um homem é mais cruel que a maldade de outro. Quando um homem poderoso se sente humilhado, o mundo inteiro paga a conta, e o coronel Nogueira era um desses que não suportavam a ideia de perder. Desde o dia em que Helena o recusou, a fazenda dele virou sombra e silêncio. Os empregados andavam em fila sem levantar a cabeça. Quem ousava pronunciar o nome dela, apanhava. E quem cruzava o olhar do coronel via no fundo dos olhos um brilho doente. Uma mistura de orgulho ferido e ódio contido. As primeiras represálias vieram, disfarçadas de acaso. O poço que abastecia a casa de Dona Alda foi encontrado cheio de areia, como se o vento tivesse soprado justo ali. Mas todos sabiam menos vento nenhum faz serviço tão limpo. Logo depois, os bois do coronel invadiram o cercado da pequena horta de Helena, destruindo o feijão e o milho que as duas plantavam. Ninguém ousou reclamar. Na feira, começaram as línguas afiadas. Moça atrevida, recusou o homem que podia lhe dar tudo. Dizem que ela se deitou com o peão, aquele Miguel. Vergonha para a mãe. Coitada. E assim, palavra por palavra, o vilarejo inteiro se vestiu de hipocrisia. Fingindo moral enquanto assistia a injustiça crescer como erva daninha, Miguel tentou defendê-la. Chegou a procurar o coronel, cabeça erguida, pedindo apenas que deixasse Helena em paz. Saiu de lá com o rosto ensanguentado e o aviso: da próxima vez, eu não bato com a mão. Depois disso, ele desapareceu por alguns dias. Diziam que foi buscar trabalho longe, mas eu sabia que não. Miguel rondava pelas noites observando de longe a casa de Helena, como um cão guardando o que ama, impotente diante de uma tempestade que se aproxima. Enquanto isso, o coronel planejava algo pior. O orgulho dele não se saciava com boatos. Ele queria espetáculo, queria mostrar a todos o preço de desafiar sua vontade. E assim, numa noite quente de sábado, enquanto o vilarejo dormia, o inferno chegou pela estrada de barro. Eu estava na varanda quando ouvi o primeiro relincho. 3 cavaleiros, silhuetas negras contra o luar, desciam devagar, em silêncio. Um deles trazia uma corda enrolada no ombro. Reconheci o tropel. Eram homens do coronel. O coração me subiu à garganta. Eu sabia para onde iam. Bati a porta de casa, andei em círculos. Procurei coragem em algum canto do corpo. Não encontrei. E então, ouvi o primeiro grito. Corri até o muro dos fundos, de onde se via a casinha de Dona Alda. As janelas estavam abertas à lamparina acesa. 3 sombras invadiram pela porta, empurrando tudo que havia pela frente. Helena tentou correr. Viu o clarão de sua saia branca, o brilho do cabelo solto, e depois, o estalo seco da bofetada que a fez cair. Dona Alda gritou o nome da filha, mas foi empurrada contra a parede. O coronel veio logo atrás, montado no cavalo castanho, chapéu na mão e o sorriso torcido. Eu disse que ela viria por corda, menos falou. Com voz arrastada de cachaça, um dos capangas puxou Helena pelos braços. Outro amarrou a corda em volta de seu pulso. Ela se debatia, chorava, implorava, não por piedade, mas por compreensão. Eu ouvi dizer entre soluços: "O que eu lhe fiz, coronel?" Mas não havia resposta. Só a risada dele, abafada e cruel. Os vizinhos começaram a acender lamparinas, abrindo frestas nas janelas. Ninguém saía, ninguém ajudava. O medo pesa mais que a consciência. Eu mesmo, escondido atrás do muro, tremia. Meus joelhos batiam, as unhas cravadas na terra. Cada fibra do meu corpo queria correr, gritar, fazer algo. E ainda assim, fiquei e assisti. Os homens arrastaram Helena para fora.
A lua iluminava o terreiro, e o cavalo do coronel relinchava, inquieto. A corda foi amarrada no arreio. Dona Alda se lançou sobre a filha, tentando desatar o nó, mas levou um chute que a jogou no chão. A voz do coronel cortou o ar que sirva de lição para quem pensa que pode cuspir no meu nome. Um silêncio mortal tomou conta da rua. Até o vento pareceu parar. Helena ergueu o rosto, o cabelo grudado nas lágrimas e no sangue. O rua me volta, talvez procurando Miguel, talvez Deus. Eu senti o peso daquele olhar, como se pedisse ajuda a mim. E eu não fui. O coronel levantou o braço, pronto para dar o sinal. Mas antes que o cavalo se movesse, uma porta bateu em algum lugar, um cachorro latiu, e a noite respirou medo. A corda balançava entre luz e sombra, o destino de uma moça preso a um fio de crueldade. E quando ele gritou, "Anda!", o cavalo deu o primeiro passo. A terra tremeu. Helena foi arrastada por alguns metros antes que um dos capangas segurasse o animal. Era apenas o começo, um aviso, uma exibição de poder. O coronel gargalhou, satisfeito. Os poucos que assistiam pelas janelas se encolheram. Alguns rezaram baixinho. Outros fecharam as cortinas, como se assim pudessem apagar o pecado que testemunhavam. Eu me ajoelhei atrás do muro e corei por Helena, por Dona Alda, por Miguel menos mais. Acima de tudo, chorei por mim, porque naquela noite percebi que o mal só reina quando os bons se calam. O coronel soltou a corda no chão, cuspindo no pi, e partiu de volta à fazenda com seu séquito. Helena ficou caída, imóvel, entre poeira e luar. Dona Alda rastejou até ela, chamando o nome da filha com voz que parecia vir de outro mundo. Fiquei ali olhando até o sol nascer. E juro, o silêncio daquela madrugada nunca mais me deixou. O sol nascia preguiçoso por trás das colinas, tingindo o céu de um vermelho espesso, como sangue fresco se espalhando no horizonte. Era domingo, e o vilarejo acordava sob um silêncio estranho, pesado, daqueles que prenunciam desgraça. O ar cheirava a poeira e medo. Eu não dormira. Passei a noite sentado no chão, as mãos sujas de terra e lágrimas. Cada vez que fechava os olhos, via Helena sendo arrastada pela lua, o rosto dela misturado à poeira do terreiro. Dona Alda continuava ao lado da filha, lavando-lhe o rosto com panos úmidos, rezando palavras que pareciam não chegar ao céu. Mas o coronel Nogueira não tinha terminado. Para ela, a humilhação da noite anterior não bastava. Quero que o povo veja o que acontece quando alguém desafia meu nome, disse ele, ainda embriagado, ao amanhecer. E ordenou que seus homens preparassem o cavalo castanho, o mesmo que Helena vira de perto quando foi arrastada para fora de casa. O animal relinchava nervoso, farejando o medo dos homens ao redor. Havia algo de errado até na natureza naquele dia. Quando as primeiras pessoas começaram a sair de suas casas, viram o coronel na estrada principal, montado, com o peito inflado e o rosto vermelho de raiva. Ao lado, 2 capangas seguravam Helena menos fraca, mas de pé, a roupa rasgada, os cabelos desgrenhados, o olhar perdido. Hoje o vilarejo vai aprender menos, anunciou o coronel, alto, para todos ouvirem. Nenhum nome é maior que o meu. Um murmúrio percorreu a pequena multidão. Ninguém ousava intervir. Alguns pais puxaram os filhos para dentro. Outros rezavam baixinho. Eu estava lá, misturado à sombra do curral, incapaz de me mover. Senti o estômago revirar, quando vi um dos homens amarrar novamente a corda no pulso de Helena. Ela não chorava mais. Só olhava o chão, como quem se despede da própria vida. O coronel levantou o chicote. Soltem o cavalo. O estalo do couro cortou o ar. O animal partiu. Num salto de terror, a corda se esticou. O corpo de Helena foi puxado com violência. E o grito dela ecoou, um som que até hoje me acorda de madrugada. O cavalo corria pela estrada de terra seca, levantando uma nuvem de pó dourado. A corda raspava no chão, vibrava, chiava, como se queimasse o ar. Os capangas gritavam, o coronel ria, e o povo assistia imóvel, petrificado entre o horror e a covardia. Eu corri. Não sei o que me moveu, talvez o instinto, talvez a culpa, mas corri atrás daquele cavalo como se pudesse arrancar o inferno das rédeas. O sol batia forte.
A visão se embaralhava, e tudo parecia um pesadelo vivo. Então, no meio da estrada, um vulto surgiu correndo na direção contrária. Era Miguel, vinha sujo de poeira, o rosto riscado de suor e raiva, os olhos inflamados de desespero. Trazia nas mãos um laço de couro trançado, o mesmo que usava para domar bois. Quando o viu, o coronel empalideceu por um segundo. Sai da frente, moleque! Gritou ele. Mas Miguel não ouviu. Ele esperou o cavalo se aproximar, medindo o ritmo com o olhar. Cada passo levantava mais poeira. O som da corda zunia como serpente. E então, com um movimento rápido, ele lançou o laço. O couro cortou o vento. Se abriu em arco e prendeu o pescoço do cavalo. Miguel girou o corpo, cravou os pés na terra e puxou com toda a força que tinha. O impacto foi brutal. O animal relinchou, alto porando do repente. Miguel foi lançado para trás, rolou pela estrada, o rosto raspando no chão. A corda se afrouxou, e o corpo de Helena caiu imóvel na poeira. Por um instante, o mundo parou. Nenhum som, nenhum movimento. Só o vento, girando a poeira em torno dos dois. Miguel se levantou cambaleando. Correu até Helena. Ajoelhou-se ao lado dela. Tocou-lhe o rosto com as mãos trêmulas. Helena. Fala comigo, sussurrou. Ela respirava, fraca, mas viva. Os olhos de Miguel se encheram de lágrimas, mas o coronel já vinha vindo, furioso, chicote em punho. Cão desgraçado, vai pagar por isso. Miguel se ergueu, o peito arfando, o olhar feroz. Hoje não, coronel. Hoje, o senhor não manda em ninguém. Os capangas avançaram. Miguel agarrou uma estaca caída e girou-a como uma lança. O primeiro homem caiu com o ombro aberto. O segundo recuou, assustado. O coronel tentou erguer o chicote, mas Miguel o segurou pelo braço e o empurrou no chão. Olhe bem para ela! Gritou, a voz rasgando o silêncio. Olhe o que o senhor fez. O coronel, no chão, o rosto coberto de pó, tentava falar, mas só conseguia cuspir raiva. Eu sou a lei aqui. Berrou não mais, respondeu Miguel, com a voz baixa e firme. E foi nesse instante que o povo começou a se aproximar. Um a um, os moradores saíram das portas, das janelas, dos esconderijos, velhos, mulheres, crianças. Todos se juntaram em torno da estrada. Ninguém falava, mas o silêncio deles dizia tudo. O coronel olhou em volta, pela primeira vez sem poder, e percebeu que estava só. Os próprios capangas abaixaram as armas. O vento soprou, levantando o pó, e o sol, já alto, caiu sobre Helena, agora deitada nos braços de Miguel, o rosto sereno, coberto por um fio de luz. Eu observava de longe, o coração apertado. O campo, o cavalo, a corda menos tudo parecia parte de um quadro feito de dor e coragem. E ali, naquele instante, o vilarejo acordou de seu medo. Miguel ergueu Helena e começou a caminhar em direção à casa de Dona Alda. Ninguém tentou impedi-lo, e eu juro, pela última vez, ouvi o coronel Nogueira chorar. Lição que ele queria ensinar se voltou contra ele. O povo aprendeu, mas não o que ele esperava. Aprendeu que o silêncio, às vezes, também mata, e que quando o amor puxa a corda, até o cavalo, para o sol, daquele dia parecia diferente. Nem quente, nem frio, menos apenas pálido, como se até ele sentisse vergonha de iluminar o vilarejo. O chão ainda guardava marcas de cascos e sangue seco, e o vento arrastava a poeira fina que cobria tudo, como um véu sobre um corpo morto. Depois do confronto, o coronel Nogueira foi levado de volta à fazenda pelos próprios homens, que o seguravam pelos braços como se carregassem um fardo. O rosto dele, sujo e inchado, ainda tentava sustentar o orgulho, mas os olhos já estavam vazios. Na praça o povo se juntou em murmúrios, sem coragem de celebrar, mas também sem culpa por sentir alívio. Ninguém dizia o nome de Helena em voz alta, a menos talvez por respeito, talvez por medo do que haviam permitido acontecer. Eu fui até a casa de Dona Alda, logo após o ocorrido. Miguel havia levado Helena nos braços, e a curandeira do vilarejo, tia Firmina, já a esperava com bacias de ervas e panos limpos. O corpo de Helena parecia frágil demais, coberto de feridas e hematomas, mas o peito ainda subia e descia. Dona Alda chorava em silêncio. Como quem reza, tia Firmina olhou para mim.
com aqueles olhos velhos e sábios que já tinham visto de tudo. A carne sara seu Zé, disse ela, baixinho. Mas, o que fizeram com a alma dela? Isso vai demorar para fechar. Sentei-me num canto, observando a cena. O cheiro de arroda e sangue misturado enchia o ar. Cada suspiro de Helena parecia uma luta. E, mesmo assim, quando abri a boca para chamá-la, ela moveu os lábios e tentou sorrir. Foi ali que percebi o quanto um simples gesto pode carregar mais força do que 1000 palavras. Na manhã seguinte, os homens do coronel foram até a casa de Miguel. Prenderam-no sob a acusação de agressão e desacato à autoridade. O povo assistiu em silêncio, como sempre. Alguns baixaram a cabeça, outros fingiram não ver. Miguel não resistiu. Caminhou firme, sem algemas, como quem sabe que a prisão é só mais uma forma de calar quem se opõe ao poder. Antes de partir, olhou uma última vez para a casa de Helena. E eu juro que vi, naquele olhar, mais amor do que qualquer palavra já dita. O coronel tentou se justificar. Mandou chamar o padre. Reuniu os moradores na frente da venda e discursou. Fiz o que fiz para proteger a honra deste vilarejo. Sua voz soava rouca, tremida. Fui provocado, traído, desrespeitado. Mas ninguém respondeu. O padre fingia rezar. Os homens olhavam para o chão. As mulheres seguravam os filhos mais perto do peito. Era como se, de repente, o coronel falasse para um deserto. Nos dias que seguiram, algo mudou no ar. Os capangas começaram a desaparecer. Um foi embora para a cidade. Outro se escondeu na mata. O gado do coronel morreu misteriosamente. O pasto secou. E os boatos se espalharam como vento de seca. Deus castigou. Quem manda no ódio morre sozinho. A cada noite, eu via menos lamparinas acesas na fazenda. E, pela primeira vez, ouvi dizer que o coronel bebia sozinho, falando com as paredes, chamando o nome de Helenão, enquanto isso, no casebre de Donalda, a vida se mantinha como podia. Helena começava a acordar aos poucos, os olhos marejados, a voz rouca. Não conseguia dizer frases inteiras, menos apenas palavras soltas, confusas, misturadas com lágrimas, mas quando peguei sua mão, ela apertou a minha, com uma força que não combinava com aquele corpo tão frágil. Aquele gesto ficou em mim. Era como se dissesse, ainda estou aqui. E talvez, naquele instante, ela estivesse dizendo isso não só para mim, mas para o mundo. Miguel, na prisão tornou-se um símbolo. As mulheres levavam comida escondida para ele. E até os guardas, que antes obedeciam o coronel, começaram a trotelô com respeito. O povo comentava baixinho, ele enfrentou o coronel, sozinho, por amor. O medo começou a mudar de lado. O coronel tentou recuperar o controle. Mas já era tarde. Ninguém mais o cumprimentava na rua. Os empregados o deixaram. A venda recusava seu dinheiro. Um homem poderoso sem obediência é apenas um homem. E ele descobriu isso tarde demais. Naquela mesma semana, choveu. Foi uma chuva fina, mansa, dessas que lavam o chão e o pecado. O barulho das gotas no telhado parecia sussurrar o que todos sentiam, mas ninguém tinha coragem de dizer que, naquele vilarejo, algo havia morrido, mas algo também havia nascido. No dia em que Helena conseguiu ficar de pé, eu estava lá. Ela caminhou devagar até a janela, olhou a estrada de terra onde tudo aconteceu e respirou fundo. Não disse nada, mas os olhos dela diziam tudo. Havia dor, sim, mas também havia vida. E naquele silêncio, percebi o verdadeiro julgamento. Não houve tribunal, nem sentença. O castigo do coronel não veio das mãos dos homens, veio do desprezo, da solidão, da própria consciência. O povo aprendeu que o mal prospera quando o medo é maior que a coragem. E que às vezes, o mais cruel dos gritos é o silêncio de quem vê e não age. À noite, antes de dormir, ainda escuto o som da chuva batendo no telhado e penso em Helena de pé, firme, respirando, viva. Penso em Miguel preso, mas livre no coração. E penso em mim, um velho que viu demais e falou de menos. O vilarejo nunca mais foi o mesmo. E talvez seja melhor assim. O tempo, aqui no sertão, não anda menos, ele se arrasta. Como o vento cansado que varre as colinas e não leva embora a lembrança do que já aconteceu. Anos se passaram desde aquele dia.
mas o chão ainda guarda marcas que nem a chuva conseguiu apagar. Eu caminho devagar pela mesma estrada onde vi Helena ser arrastada, e o barulho da poeira sob meus passos me traz de volta a cada som. A cada grito, a cada olhar calado, o vilarejo mudou. As casas antigas cederam lugar a tijolos novos, mas o medo e a culpa continuam nas frestas. A igrejinha ainda toca o sino às 6, e o vento, quando passa, parece murmurar os nomes de quem já se foi. O coronel Nogueira morreu há muito tempo. Dizem que foi de febre. Sozinho, sem ninguém para segurar sua mão. Morreu cercado por garrafas e fantasmas. Chamando por uma moça que nunca lhe pertenceu. Nem o padre quis rezar missa. O corpo foi enterrado atrás da capela, sem cruz, sem nome. Como quem tenta esconder o pecado debaixo da terra. Já Miguel e Helena. Esses foram embora. Pouco depois da recuperação dela. Numa madrugada silenciosa, os dois pegaram a estrada com o pouco que tinham. Ninguém os viu partir. Só encontraram, na manhã seguinte, a janela aberta e uma flor murcha sobre a mesa. Alguns dizem que foram para a cidade grande. Outros juram que se casaram num povoado distante. Eu gosto de acreditar que encontraram um pedaço de paz, menos longe das vozes, longe da poeira, longe da corda, mas o nome deles ficou. Toda criança que nasce aqui, cresce ouvindo a história da moça que desafiou um coronel, do rapaz que enfrentou o poder com as próprias mãos, e do povo que aprendeu, tarde demais, o preço do silêncio. E eu fiquei velho, encurvado, com a pele marcada não pelo sol, mas pela lembrança. Às vezes penso que minha sina foi ficar aqui, para contar, porque toda tragédia precisa de alguém que a recorde, para que nunca mais se repita. Caminhei até o ponto onde o cavalo parou naquele dia. O campo é o mesmo, mas o silêncio agora é diferente. Não pesa, não fere, é um silêncio de descanso, como o de quem finalmente perdoou. Ali, o vento bate nos capins e faz a corda imaginária dançar, como se ainda houvesse algo pendurado no tempo. Eu fecho os olhos e ouço o som estalol. A corda sendo puxada, o relincho distante, a respiração cansada de quem lutou até o fim. Mas não há dor nesse som. Há liberdade. Aprendi que ninguém vence a corda que o ódio tece. Ela aperta, prende, sufoca, até o próprio que a segura. Mas o amor é outra coisa. O amor não corta a corda menos ele. A segura com cuidado, até que o nó se desfaça sozinho. Lembro do olhar de Helena, firme mesmo, na dor, do gesto de Miguel, puxando o laço contra o impossível. E penso, talvez seja isso que Deus quer de nós, que sejamos capazes de segurar o que fere, não para dominar, mas para libertar. Hoje, quando o sol se põe, o campo inteiro se tinge de ouro, e por um instante, eu juro que vejo duas sombras caminhando lado a lado, lá adiante, desaparecendo na luz. Talvez sejam eles. Talvez seja só o tempo brincando comigo, mas, de um jeito ou de outro, sei que estão em paz, no vilarejo. Ninguém fala mais do coronel, mas o nome de Helena e Miguel continua vivo, sussurrado entre risadas de crianças, recontado nas noites de fogueira, lembrado por aqueles que ainda acreditam no bem. E toda vez que o vento sopra mais forte, o sino da igreja balança sozinho. Dizem que é o eco daquela história, lembrando ao povo que coragem e amor valem mais do que medo e poder. Sento-me à beira da estrada e olho o horizonte. O céu se abre em tons de laranja e roxo, e as nuvens parecem cordas soltas, dissolvendo-se no ar. O destino, penso eu, é como uma corda também, menos às vezes aperta, às vezes guia, depende das mãos que a seguram. Respiro fundo. Sinto o cheiro de terra molhada e ouço o canto distante de um sanfoneiro. O mundo segue, como sempre seguiu, mas dentro de mim algo permanece. O som da corda sendo puxada. Não o som da dor, o som da libertação. O som do amor que, mesmo ferido, resistiu. E se alguém me pergunta por que ainda conto essa história, respondo: porque há verdades que não devem morrer. Porque há nomes que o tempo não pode apagar. E porque todo coração, cedo ou tarde, precisa escolher ser a mão que aperta a corda, ou a que a solta. Levanto-me, enxugo o rosto e sigo o caminho de volta. Atrás de mim o vento sopra leve, carregando a lembrança dos que tiveram coragem, e enquanto o sol desaparece atrás das colinas, eu sorrio, pensando que de algum modo
Helena e Miguel continuam vivos, não nas terras que deixaram, mas nas histórias que nunca morrem.